Olá a todos, e no vídeo de hoje eu vou fazer mais um unboxing, mas é um unboxing um pouco diferente, porque geralmente eu faço um unboxing de coisas novas, produtos, sei lá, de PlayStation 4, Arcade Stick e tal. E hoje eu vou fazer um unboxing dessa caixona aqui, que é algo que eu não fiz ainda, são os unboxings dos pacotes que eu recebo com jogos retrô, jogos antigos que eu compro do Japão. E hoje eu fui retirar no correio essa caixona aqui, que é pesadona, tem uns, sei lá, uns 15 quilos mais ou menos essa daqui. E é o primeiro pacote que eu compro com jogos, o primeiro lote que eu compro com jogos de PlayStation 1. Então a gente vai ver esse unboxing aí, e a caixa tá lacradinha ainda. Eu sei mais ou menos o conteúdo, obviamente, porque eu escolhi o leilão a dedo. De acordo com os itens que estavam inclusos nesse lote de jogos de Play 1, tem um console aqui dentro também. Mas eu estou ansioso para ver o estado dele certinho e tal. E esse pacote eu comprei em agosto, ele foi postado no dia 25 de agosto e hoje, dia 23 de dezembro. Então eu escolhi a modalidade mais barata de envio, que vem por navio, e demora tipicamente uns 2, 3 meses para chegar aqui, mas dessa vez, não sei se por greve da Receita, dos fiscais, ou se por aumento da demanda na época de Natal, talvez, mas o fato é que ela demorou mais do que o habitual para chegar aqui essa caixa, então demorou aí quase 4 meses para chegar aqui. Mas chegou, como de hábito foi taxado, pela Receita, como é o correto, né? E aí eu fui retirar lá no correio. Então agora eu estou bem ansioso para ver se é o conteúdo dessa caixa aqui com jogos de Play 1. Vamos ver juntos então, abrir essa caixa e descobrir o que que tem aqui dentro. Vamos lá. Então vamos lá começar esse unboxing. Vamos abrir aqui a caixa. Colar aqui ainda. Lindo. Caixa dentro de outra caixa. Eles, para comprar desse leilão, eu faço a contratação de um serviço de intermediação, de um serviço que faz o lance por você lá no leilão, no Japão. Você tem que fazer um depósito, adiantado, e aí eles recebem lá no Japão. E recebem o produto, né? E reembalam para você e mandam aqui para o Brasil. Eles armazenam lá no armazém deles, né? E depois postam para cá. Aí já dá para ver algumas coisinhas que temos aqui, ó. Que belezinha. Vamos ver item por item, vai. Aqui, bem protegido. Aqui deve ser o controle do Play. Vou pegar novamente o canivete aqui. Eu procuro não estragar esse plástico bolha, porque como eu revendo coisas repetidas, eu acabo reaproveitando essas caixas e os plásticos bolha também. Então o que temos aqui? Controle e os cabos. Um controle de Play 1. Controle originalzão primeiro, não é nem o DualShock 1. E o cabo AV de Play 1. E aqui um cabo de força de Play 1 do console que veio nesse pacote. Então aqui já começando. Aqui tem mais um controle. Então são dois controles de Play 1. Tem mais algum cabo ali. Pode ser o cabo do próprio controle. Vamos ver. É isso mesmo. Mais um controle.
de Play 1. Aqui suponho que seja o console. E esse serviço sempre reembala com muito cuidado, bem, bastante capricho os caras têm para fazer a embalagem, para sobreviver a esse processo de transporte longo, né, de 2, 3, 4 meses nesse caso. Aqui, console Play 1. E ainda eu não sabia. Eu sabia que era o modelo quadradão do Play 1, que era o que eu estava querendo, mas eu não sabia como ele era por trás. E eu dei a sorte de pegar a edição que vem com os conectores AV ainda, que é considerado o melhor Play 1 por audiófilos, que tem a melhor qualidade de som. Esse eu vou provavelmente preservar, manter comigo. Agora vamos ver quais são os jogos inclusos aqui nesse pacote. Já começando por nada mais nada menos do que Symphony of the Night, japonês, do Play 1. Vejamos aqui, o disco escapou, mas está aqui. É da hora, os CDs de Play 1 com fundo preto. Então aqui temos o manual certinho, na caixa dupla, Castlevania Symphony of the Night. Tem Street Fighter EX Plus, esse é o 1 ou 2? Esse é o 2, EX 2 Plus. Street Fighter da Arika, aquele 3D. Vamos ver o que mais. Front Mission First. Esse é a conversão do primeiro Front Mission do Super Famicom, que foi portado, foi convertido para PlayStation 1. Já perto do final da vida do console também. CD com um acabamento bem bacana, parece tipo prateado o label. Bem bacana. Esse saiu acho que em 2001, por aí. Com manual, completinho. Um clássico. Esse tá meio quebradinho. Linda Cube. Não vou ficar abrindo um por um também, porque é muito jogo. Twinbee Deluxe Pack, que é um shmup da Konami. Também é um subgênero de shmup, é o Cute and Up. Ah, esse eu adoro, Jumping Flash 2. Um dos primeiros jogos aí de exploração 3D, bem antes do Super Mario 64 consagrar o formato e as mecânicas e o padrão de jogabilidade para jogos de exploração de um mundo 3D. Veio o Jumping Flash do Play 1, no começo da vida do console. Rockman 8, Rockman 8 da Capcom. Bonitão, com manual, com cartão postal, com panfleto promocional. Só não tá com spine aparentemente, mas tá lindão. Caixa inteirona, bem bacana. Então vamos passando. Tem mais coisa aqui, é Momotaro Dentetsu 5, uma série popular da Hudson no Japão. Acho que é de simulação de trem ou um negócio assim. Jojo! Aliás, hoje, final da série 4 do Jojo, do anime Diamond is Unbreakable. Esse daqui é baseado no episódio 3, né, do mangá, com o Jotaro Kujo e sua trupe, Ponareff, etc.
Jogo de luta da Capcom, originalmente lançado para a placa CPS3, milagrosamente portado para Play 1. Porque CPS3 era o pináculo da animação 2D na época, e o Play 1 não era muito conhecido por seus portes de qualidade, né? Para jogos 2D. Mas enfim, Saturno já estava meio morto nessa época. E a Capcom decidiu portar para Dreamcast, obviamente. Na época estava em alta. E para Play 1. O que mais que temos? Final 7, um clássico. Esse daqui é a edição normal, porque tem a versão existe a versão International também. Mas esse daqui provavelmente eu vou passar para frente, porque eu tenho o que eu comprei na época, inclusive foi o que eu usei para fazer detonado na revista Gamers, com tradução de japonês e etc. Mas sempre bom ter mais um na coleção. Aqui Super Robotai 100F, também tem para Saturno, jogo de estratégia por turnos. Mais plástico bolha. Vamos ver o que mais. Mais um Final Fantasy aqui. Final Fantasy 9. E Play 1. Aqui. Botomuzu. Esse eu não conheço. Da Takara. Tem um monte de kanji. Não faço ideia de que seja o jogo. Deve ser a estratégia de robô da Takara. Que mais? Chorokyu Bolto. Ah, esse daqui é da série Chorokyu, de carrinho, mas aparentemente com barcos. Qual que é esse daqui? Segarei Diri. Segarei Diri. Da Enix. Não conheço. Deve ser bem bizarro, porque tem um cara meio agachado ali fazendo o que não deve em público. Segarei Diri. Segarei Diri. Vamos ver. Depois eu vou testar um por um. Eu sempre. Nossa, aqui tá até lacrado ainda. Ou foi relacrado, talvez. A coisa, acho que era um selo da Square na época. Por isso que ele usa uma fonte similar ao logo da Square. Um jogo Power Stakes 2. Um jogo de corrida de cavalo. Dragon Quest 7, que tá sendo redescoberto recentemente. Principalmente com o remake aí para 3DS. É um jogo de qualidade, bem arrastado, bem longo, mas um jogo de qualidade ainda assim. Na época demorou, foi adiado por muito e muito tempo. Saiu meio que defasado com visual no Play 1, já no ano 2000, em agosto no Japão, se não me engano. Demorou mais um tempão para sair a versão americana. Quando saiu foi considerado um jogo defasado graficamente, mas é um jogo de qualidade. É Dragon Quest. E se não me engano, é o jogo de Play 1 mais vendido no Japão, com mais de 4 milhões de cópias vendidas. Derby Stallion, jogo compatível com o controlinho de jogar com uma mão só. Jogo de corrida de cavalo também, da ASCII. Essa série é bem popular lá no Japão. Eu acho que tá meio. Aí, agora sim, tá certo. Mas que mais? Berserga. Blue Knight Berserga Story da Takara. Também não sei o que é. É Play 1, teve muito, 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 muito jogo no Japão. Um Yu-Gi-Oh! Brilliant Battle. Yu-Gi-Oh! Monsters Capsule Brilliant Battle.
Eu acho que esse aqui saiu no, nos Estados Unidos, na época, na tal na febre do Yu-Gi-Oh! Que mais? Esse daqui, Otogiri Soul, Soul Seiren. Esse é uma continuação do Otogiri Soul da Chunsoft. Mais um Final Fantasy IX. Já são dois. Aqui esse daqui. Kuriko Manga Kuriko no Hi. De clicar. Clique Manga. Não faço ideia do que seja também. Ah, Capcom Generation Volume 5. Aquele que reúne os Street Fighter 2 pré-Super. Então, Street 2, Champion Edition e Turbo Hyper Fighting. A versão do Play 1, geralmente, os jogos de PlayStation 1, que estão multiplataformas, que tiveram versão para Saturno também, eles não são tão raros e caros quanto os do Saturno. Porque, afinal, o PlayStation 1 vendeu muito mais no Japão na época do que o Saturno. Então, os jogos. Não são tão escassos quanto as versões do Saturno. Então aquele ali que no Saturno é super caro, o Capcom Generation Volume 5, a versão do Play 1 não é tão cara assim, pelo menos. Astronauta da Enix. Chocobo no Fushigi na Dungeon. Chocobo Dungeon. Esse aqui é o primeiro. Se não me engano, o que saiu nos Estados Unidos já foi o segundo da série. E saiu como número 1 lá. Então esse daqui, se não estou enganado, não saiu, não chegou a sair no, nos Estados Unidos. Tetris X. Esse daqui, The Sniper, da série Simple 1500. Que se chama assim, é uma série de títulos budget, jogos baratinhos. E tem esse nome porque custava 1.500 ienes, o equivalente a mais ou menos 15 dólares no Japão. São jogos simplesinhos. Tales of Eternia. Série Tales. Qual que é esse aqui? Max Surfing Second. Jogo de surf. Shin Super Robot Tyson. Mais um da série Robotizen de estratégia. Esse daqui, Tamamayu Monogatari. Esse daqui acho que é o. Qual que é o nome dele nos Estados Unidos? Legend of Legaia? Não, não é o Legaia esse daqui. Mas ele saiu no, nos Estados Unidos, é um desses RPGs de Play 1, que eu acho que inclusive teve continuação no Play 2. E o nome dele nos Estados Unidos é diferente, mas não me recordo agora. Mas é mais ou menos dessa época do Legaia. Monster Farm 2 Special em alguma coisa. Kanji, kanji. Devem ser discos especiais do Monster Rancher nos Estados Unidos, né? No Japão, Monster Farm. Da Tecmo. Uma série que competia aí com Pokémon, bichinhos que você girava por CDs. Era bem legal. Mais um Super Robotizen. Esse aqui é o quarto Super Robotizen S. O que mais aqui? Togemax. Esse acho que tem no Saturno também. Togemax Drift Master. Sai. Não lembro a pronúncia desse candinho mais longe. Drift Master. SD Gundam Generation Zero. Um Gundam. É um pacote que pelo número lá da listagem do leilão tem 79 jogos aqui, se não me engano. Continuar aqui. Mais um Final Fantasy VII. Final Fantasy é mato. Boku no Natsui Asumi. Traduzindo, minhas férias de verão. Essa é uma série bem popular lá no Japão também. Da Sony.
para PlayStation. Time Crisis, rail shooter clássico da Namco. Vou ter que comprar uma Gamecom para jogar direitinho no monitor de tubo. Toshinden, esse jogo de lançamento no Japão e nos Estados Unidos também, né? Lá no mês de dezembro de 1994, no Japão. Dia 6 de dezembro, se não me engano. Lançamento do Play 1. E era o representante aí do poderio gráfico do PlayStation 1 naquela época. Seus gráficos poligonais renderizados. Vamos ver o que mais aqui na outra fileira. O que é isso? Digimon World. Mais um da febre de monstrinhos da segunda metade dos anos 90. Que é isso? Canada Shonen. Esse jogo de detetive é um adventure, aparentemente. Gundam The Battle Master 2. Mais um Gundam. Inevitável ter vários desses. Daqui, Sparrow Garden, Namco Mahjong, é um jogo de Mahjong da Namco. Que mais? Muscle Ranking, volume 1, Kiniko Banzuke, acho que não é da série Kinnikuman, da Konami. Jogo de esporte. Puzzle Bobble 2. Aquele puzzlezinho dos bichinhos da Taito. Macross Digital Mission VFX. Esse é um jogo de nave 3D. Teve review dele na Gamers na época. Aqui ó, tesouro Lunar 2. Esse eu tenho do Saturno, mas não tinha a versão do PlayStation, do Play 1, que tem as animações em tela inteira, né? Lunar Eternal Blue. Esse eu amo desde que eu joguei a versão do Sega CD na época. Adoro essa série da Game Arts, com trilha sonora do Noriyuki Wadari. Grande jogo, um clássico. Final Fantasy VII, mais um. Final Fantasy é mato. Que mais? X-Games Pro Border. Será que é a versão japonesa do Cool Borders? Acho que não. Cool Borders que era legal. Aqui o Lunar 1, de Play 1. Silver Star Story. Pô, tá difícil de abrir aqui. Aí. Este com dois CDs. Com selo The Best, porque foi relançamento. Versão Budget do Lunar. Mas tá valendo. Lake Masters 2, jogo de pescaria. Toru Neko no Daibouken 2, é o derivado de Dragon Quest, jogo do Toru Neko, do Dragon Quest 4, se não me engano, o Mercador, que é um jogo de... é um dungeon crawler, né? Muito popular no Japão, feito pela Chunsoft. Bem popular. Mais um Mega Man, o Rockman X4, um clássico. Esse aqui veio da Special Limited Pack, ó. Foi retirado daquela edição limitada que vem com o boneco do X na Ultimate Armor. Mas aqui ele tá fora do pacote.
Rockman X4, que tem efeito de transparência no cenário, ao contrário da versão do Saturno, em alguns dos elementos, né? Embora o Saturno tenha alguns efeitos a mais, tem um cenário lá de fogo que tem distorção de calor no fundo e tal. As duas versões são excelentes. Aqui um jogo da Koei. Não sei do que se trata. Que mais? Kyliak de Blood. Esse, se não me engano, é das primeiras levas de Play 1 também. Jogo de tiro poligonal. FPS, eu acho. Vejamos o que mais. Remote Control Dundee. Remote Control Dundee. O nome é legal. Para jogar com DualShock. Da Human Entertainment. O que mais temos aqui? De Mahjong. Da série, outro da série Simple 1500. Joguinho de Mahjong. Genshou Suikoden. Esse aqui é o Suikoden, o primeiro do Play 1. Que saiu para Saturno também, pouca gente sabe. Outro dia até postei umas fotos no meu Insta, no Face, no Twitter também, do Suikoden do Saturno, que é o porte dessa versão que saiu bastante tempo depois. SD Gundam Generation F, com quatro discos, mais um Gundam. Gundam também é mato. Qual que é esse? Bass Rise, mais um jogo de pesca. O cara que vendeu esse lote aqui gostava de pesca. Minna no Golf, é o conhecido no ocidente como Everybody's Golf. Esse daqui é o primeirão do Play 1. Inclusive tá para sair um de Play 4 no Japão. No Japão é bem popular também. Mais um Final 7, é mato. Dragon Ball Z Ultimate Battle 22. Esse daqui saiu dentro do primeiro ano do Play 1 no Japão, se não me engano. E só que demorou bastante para ele sair nos Estados Unidos. Ele saiu já no final da vida do Play 1 nos Estados Unidos. Quando Dragon Ball começou a se popularizar mais no Ocidente, aí os caras desenterraram esse jogo de Play 1 e lançaram no Ocidente, muito tempo depois do original de Play 1 do Japão. Ah, mais um do Tamamayo Monogatari, RPG, que eu não me recordo o nome dele nos Estados Unidos. DDR, Dance Dance Revolution, 50 Mix. Joguei bastante DDR na época. Eu comprei um tapete e jogava no Play 1 com tapete. Na época joguei muito em casa isso aqui. Não era o rei das pistas de dança, mas joguei bastante. Super Robot Tyson Alpha Gaiden. Mais um Robot Tyson. Esse colecionador aqui era fissurado em Super Robot Tyson também. Jumping Flash, o primeirão. Esse é bem do comecinho da vida do Play 1 também. Já mostramos aqui na pilha de cima desses jogos, tinha o Jumping Flash 2, agora o Jumping Flash 1. Então temos aqui o 1 e o 2. Acho que teve mais um da série no Play 1 no Japão, mas não era exatamente a mesma coisa. Arc de LED 2. O jogo de RPG da Sony para Play 1. Na época era uma revolução visual. Na época que saiu o primeiro jogo da série no PlayStation 1. Já quando saiu o 2 já existiam outras coisas. Mas ainda assim é um jogo que prima muito pela trilha sonora. Eu gosto bastante da trilha dos Arc de LED. Eu só não sei até hoje porque que ele usa um brinco da Mercedes-Benz.
Zero Divide, um jogo de luta 3D. Lá das primeiras levas. Eu lembro que nas primeiras gamers que eu fiz review desse Zero Divide. Rage Racer, considerado por muitos como o melhor jogo da série no Play 1. Eu particularmente prefiro o Type 4, mas eu respeito bastante o Rage Racer também. Ele tem um estilo visual bem peculiar e eu gosto bastante dele por ter introduzido pistas mais variadas, com relevo, subidas, descidas, na série na época em que ele foi lançado. Bomberman Land, da série Bomberman, aí da Hudson para Play 1. O que mais temos aqui? Um jogo lacrado. Degeneration Portable Premium Disc. Deve ser um disco promocional da Bandai. Provavelmente da série Robotizen. E está lacrado ainda. Nunca foi aberto. O que mais? O que é isso aqui? Kaiji, um monte de kanji. The Gambling. Alguma coisa, jogo de cassino aparentemente. Kaiji. Que mais? Esse daqui, Slaughtermania. Um jogo de maquininha de cassino também, caça-níqueis. Meus cachorros revoltados. Outro desse Choroki Bolto. De Choroki de barco. O que mais? Ah, Final Fantasy Tactics. Clássico absoluto. Yasumi Matsuno, seu lindo, seu Deus. Excelente. Os melhores estão ficando por último. Rockman Dash 2. É o Rockman Legends 2. E Rockman Dash 1. Então temos aqui o 1 e o 2, ó, do Mega Man Legends, a versão japonesa, que é Rockman Dash. E acho que acabou, né? Deixa eu ver aqui dentro. Só tem mais uns isopores. E é isso, acabou. Play 1, mais 70 e tantos jogos aí nessa caixona. Foi esse o lote de jogos. Então é isso. Obrigado por terem assistido e um abraço.